Bom, vocês devem estar se perguntando por que raios eu comprei uns anéisinhos de silicone. Bom, isso aqui é chamado, como vocês viram aí no título, de O-rings, né? Fica no formato de O, um círculo. E a função dele no mod do teclado é justamente a gente colocar aqui, ó, por dentro da keycap, para que esse siliconezinho, quando entrar em contato com o switch, não fazer barulho. Então a ideia é que ele também, talvez até ele dificulte, né? Talvez ele até aumente um pouquinho a pressão. Dá a diferença. Você sente que a tecla aqui vai e ela bate no switch, e essa aqui não. Aumentou um pouco a pressão. Dez, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 128. Se não me engano, a compra foi de 110, vem no anúncio. Então, tá ok. Não veio desfalcado, veio até alguns a mais. E aqui é de plástico, mas é bem acabado, parece firme, quer dizer, tem que tomar um certo cuidado, né? Isso aqui é meio frágil até, pode apertar ao contrário, assim que ele vai quebrar. Mas tá ok, é bem prático. Bom, o vídeo de hoje é isso, um pedacinho aí do que tá por vir na modificação do Gamma Kart. Se tá a fim de ver essa série de modificação, se inscreve aí no canal, não se esqueça de deixar o like se curtiu esse vídeo. E é isso, valeu, até o próximo vídeo, falou!